boaça. Aí, eu recebi isso. Eu recebi mais um, gente. E mais outro. Gente, olha. A gente da boiadeira, da Ana Castela, de BFF e o de açaí, gente! Tô pulando de alegria. Nossa, gente! Olha. Ó, de brigadeiro. Assim não dá, gente. Ó, de BFF, açaí, chicletes e de brigadeiro. Gente. Viu? Pega aí, deixa eu comentar. Fotos do dragão de Mickey Monsters. Mas com um dentinho. Mas tudo bem. Fotos do dragão. Gente, que foi isso? E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.